Rádio França Internacional. Bem-vindos à segunda parte da nossa emissão. Mais à frente teremos o Magazine de Ciência. Fiquemos agora com o espaço convidado, onde falámos com o ativista Óscar Bahia sobre os resultados das eleições presidenciais em São Tomé e Príncipe. Convidado. São Tomé e Príncipe teve a primeira volta das eleições presidenciais no dia 18 de julho, mas acórdãos contraditórios do Tribunal Constitucional do Arquipélago põem os resultados das eleições em causa com uma possível recontagem dos votos pedida pelo terceiro candidato mais votado, Delfim Neves, que é também presidente da Assembleia Nacional. Óscar Bahia, presidente da Associação São Tomense de Direitos Humanos, falou à RFI e considera que a primeira volta das eleições correu bem, que os resultados são legítimos e que há condições para a realização da segunda volta a 8 de agosto. Entretanto, segundo o Óscar Bahia, o país está num imbróglio político que mancha a credibilidade internacional de São Tomé e Príncipe. Elas foram legítimas, foram sim, embora algumas tentativas de fraude, de compra de consciência, mas elas foram legítimas e ganhou o melhor. Quem melhor apresentou o melhor projeto, conseguiu levar o melhor. E que realmente, enfim, houve algumas tentativas, desde as quais eu pessoalmente denunciei algumas, desde a composição da comissão eleitoral, que eu já tinha, portanto, denunciado desde o início, a quando a constituição dessa comissão, e não se deveria ter à frente da comissão políticos, sobretudo membros da direção política dos partidos, que nós deveríamos ter evoluído um pouco mais, ter, portanto, pessoas isentas, imparciais, pessoas outras, que não tivessem tanto vestidos de alguma cor política. Então, desde aí, começaram a pecar. A Comissão Eleitoral Nacional, devido à sua própria Constituição, viu-se, pois, enfim, com algum problema em anunciar os resultados provisórios, cometeu o primeiro erro. E depois, quando anunciou, trouxe aquelas desculpas esfarrapadas que deve-se que é o problema informático não ter dado os resultados como deviam ser, com uma diferença de quase 4.500 votos. Então, é uma situação imperdoável. Eu já pedi mesmo, eu portanto, sugeri que a Comissão Eleitoral Nacional se demitisse em bloco após essas eleições, porque em 2022, para não termos, portanto, a repetição do mesmo. E, sobretudo, quando temos um presidente da Comissão Eleitoral, que noutrora já teria sido presidente da Comissão Eleitoral, deveria ter experiência, deveria ter algum saber em relação a essa matéria e não permitir que esses erros acontecessem. No entanto, é esta comissão que vai ficar encarregue de fazer a recontagem. Essa comissão não vai fazer recontagem. Essa comissão fez o apuramento final através das contagens dos votos nos círculos eleitorais distritais, portanto, nas assembleias distritais, já tem o resultado que é definitivo, pelo menos para esta primeira volta, já tem o resultado preliminar, ou melhor, o resultado é mesmo já definitivo, mas entretanto há um candidato que não sabe perder, aproveitando das pessoas suas que ele colocou no Tribunal Constitucional já com essa intenção, decide apresentar uma reclamação que é ilegal, porque as reclamações todas deviam ser feitas nas respectivas assembleias de votos, não havendo qualquer reclamação, não pode ele exigir a impugnação. Daí que, enfim, agora estamos a ver um imbróglio dentro do próprio Tribunal Constitucional, que não sei como é que vai terminar. Mas uma coisa é certa, vamos ter a segunda volta das eleições, suponho eu, e já é quase um dado adquirido. Porque não se consegue entender como é que, quando não se deve mais proceder. A lei é clara nesse aspecto. As regras do jogo foram postas à consideração a todos e eles aprovaram. E, sobretudo, o senhor que reclama, portanto, a impugnação, é a segunda figura da República, é o presidente da Assembleia Nacional. Concorreu de forma desleal em relação aos outros candidatos, porque concorreu com todos os recursos do Estado, de segurança, carros, etc. E, portanto, ele conhecia muito bem as regras do jogo. Não havendo qualquer tipo de reclamação nas mesas, nas assembleias de voto, não pode haver a recontagem do voto. Isso é um ponto assente. Mas agora, o Tribunal Constitucional, eu ontem também fiquei surpreendido quando eu vi um acórdão do Tribunal Constitucional assinado apenas por dois juízes. São precisamente os dois juízes que eu, durante imensas vezes, eu pedi que deveriam se manifestar impedidos pelo facto de um ser o mandatário e advogado do próprio candidato, que é o presidente do Tribunal Constitucional, e o outro ser o seu cunhado.
esses dois não poderiam fazer parte do Tribunal Constitucional na avaliação desta reclamação. Mas eu soube que no dia 23, na sexta-feira, eles impedidos, os outros três juízes produziram um acórdão. O acórdão explicitamente dizia que não havendo reclamação por parte do candidato onde deveria ter feito a reclamação, não há recontagem de votos. E de repente, no domingo, só pode ser de uma associação criminosa, só não se entende isso, eles produzem um segundo acórdão em que vão fazer a contagem de votos apenas por esses dois juízes impedidos, ou que deveriam se manifestar impedidos e não o fizeram. Eu ainda tive a oportunidade de hoje de ler uma carta que os três juízes que produziram o primeiro acórdão enviaram para o seu Presidente da República. Eu espero, então, que o Sr. Presidente da República, de uma vez por todas, mesmo já no fim do seu mandato, seja efetivamente um Presidente da República de todos os Santo Tomenses e que faça alguma coisa que a nação possa se lembrar dele, possa depois agradecê-lo. A nação Santo Tomense vai agradecê-lo se efetivamente ele tiver alguma intervenção para não haver essa barbaridade. A recontagem de votos, a população está completamente descontente, já está muito aborrecida com a própria governação e agora decidiu pôr um ponto final nisso, um basta nisso. Daí que nós esperamos que realmente prevaleça o bom senso, tenha um desfecho à altura daquilo que a população, os cidadãos de Santo Tomé estão à espera. Então, o acórdão que pede a recontagem dos votos, na sua opinião, não é válido? Claro que não. É um acórdão nulo. Desde logo, só pelo facto de ter sido assinado apenas por dois juízes, sobretudo suspeitos, portanto, não há quórum. E, sobretudo, quando já na véspera, ou melhor, na sexta-feira, já tinha sido produzido um acórdão em que já definia a não recontagem de votos. Daí que este segundo acórdão é completamente nulo. Portanto, não tem qualquer tipo de valor jurídico, não pode ir para frente. E será o Sr. Presidente da República a decidir? O Sr. Presidente da República, pelo menos, vai tanto se manifestar. Eu espero que ele tenha realmente a coragem suficiente para isso, sim. Mas se não fizer também, os cidadãos, a comunidade santomense já está completamente, já está alerta e já conhece que, já sabe que esses dois juízes é uma prática corrente. Estamos na presença de uma reedição do caso Rosema. Disse que a população neste momento está farta desta situação. Quais é que são os ecos que lhe têm chegado dos eleitores santomenses? Estão descontentes com o que se está a passar? Ai, claro. De que maneira? E se houver a teimosia desses juízes em fazer avançar com este acórdão nojento, este acórdão criminoso, a população tem quase a certeza que sairá à rua. Na sua opinião, as eleições devem, então, a segunda volta deve concretizar-se duas semanas depois da primeira volta. Há condições neste momento para que esta segunda volta aconteça? Há, suponho que sim. Agora é muito mais fácil, porque apenas teremos dois candidatos, os dois primeiros mais votados. Esses serão, portanto, os únicos candidatos para a segunda volta das eleições. E, pelo menos, os dois candidatos, tanto quanto eu sei, estão preparados para a segunda volta. A confusão do terceiro com o do candidato é ver se consegue, à força de dinheiro, subornos, corrupção, tentar ver se detona o segundo candidato mais votado para que seja ele a concorrer para a segunda volta. O dia das eleições correu bem, os santomenses foram votar. No entanto, agora há este episódio. Isto prejudica de alguma maneira a imagem internacional de São Tomé e Príncipe? Completamente. A imagem de São Tomé está na lama. Um país que vive de mãos estendidas para sustentar o seu orçamento geral do Estado, um país que para conseguir realizar as eleições tem que estender as mãos e pedir ajuda financeira para que a Comissão Eleitoral Nacional trabalhe e depois venha com esta pouca vergonha, com todo isso mancha, sim, minha senhora. Isso não tem outra leitura. É uma mancha indelével que, enfim, se continuar assim, a comunidade internacional pode nos virar as costas e coitados deste povo que já sofre há 46 anos. Era Oscar Bahia, presidente da Associação São Tomense de Direitos Humanos. A segunda volta das eleições de São Tomé e Príncipe, disputadas entre Carlos Vila Nova e Guilherme Pócer da Costa, devem acontecer agora no dia 8 de agosto.